percebe, e aqui já é a consolidação de um debate que começou depois de abril do ano passado, desse ano, quando começamos com as conferências locais de saúde. Então, chegando aqui na Nacional, significa que já muitas propostas que aqui chegaram já foram debatidas e elas nasceram lá da necessidade de cada aldeia, do polo base, de cada etnia, bem no seu local de moradia, que é onde acontecem as relações de vida, onde as pessoas no seu território vivem, se alimentam, dormem, amam, são felizes. Então, a expressão que vamos avaliar aqui é o resultado desse movimento que nasce nas aldeias, nos polos base, passa pelo distrito e vem para o âmbito nacional. A gente percebe que cada um aqui, delegado, homem, mulher, indígena ou não indígena, principalmente os indígenas, eles trazem na sua expressão corporal, facial, uma esperança. Esperança de que esse subsistema que foi criado para eles possa ser melhorado com as suas atividades efetivas, eficazes, que realmente possa levar felicidade para esses povos. Como são os primeiros habitantes do nosso país, portanto, estavam aqui quando o Brasil foi invadido em 1500 pelos portugueses, merecem de nós, indígenas e não indígenas, brasileiros e brasileiras, o maior carinho, o maior respeito, e pela simplicidade, o modo de vida, as culturas que muitas vezes são milenares, não transmitidas de pai para filho, sejam preservadas, assegurado a eles o território para que possam desenvolver com as suas famílias, ter política de autossustentabilidade, que possa produzir os seus alimentos, produzir suas riquezas para o seu bem-estar, o índio não acumula riquezas, que possam praticar os seus saberes, as suas culturas, suas religiões, sua medicina tradicional, as suas raízes. Então a CESAI tem esse papel de consolidar as propostas que aqui vieram, garantir que aquilo que for aprovado seja de fato colocado em prática, levado, transformado em ação efetiva, real, lá na aldeia. O nosso compromisso, ontem afirmado pelo ministro durante a abertura, é que tenhamos um relatório final que expresse o somatório do sentimento de cada delegado indígena que aqui estiver, para que de fato o governo atenda o artigo 231, que é assegurar o direito que esses povos têm de viver nos seus territórios com dignidade, com a saúde de qualidade, com água tratada, com equipe preparada, com medicamento alopático quando é necessário e com medicamento na fitoterapia, as raízes, as ervas que eles cultivam em várias aldeias, o saber do pajé, a integração da nossa medicina com a medicina deles e que possam produzir felicidade. Essa é a nossa expectativa.